Compadre, o índio foi na casa das mulheres. Que é puter, né? E ele já chegou falando, índio quer mulher. Ah. Índio tem dinheiro. A dona do bordel pegou e falou assim, índio, você tem experiência? Já fez antes? Falou, índio nunca fez, primeira vez. A dona pegou e falou pra ele, falou, índio, faz o seguinte, volta pro mato, namora uma índia. Se de tudo não achar, você procura um buraco numa árvore lá, treina primeiro, depois você vem. Pega uma experiência. Uma semana depois ele voltou e falou, índio quer mulher, índio tem dinheiro, índio agora tem experiência, aprendeu. Beleza, chamou a mulher lá, falou, fulano, vai lá pro quarto com o índio lá, dá um trato nele. Quando entrou, rapaz, que a mulher tirou a roupa, ele catou um pedaço de pau, começou a bater na bunda dessa mulher. E a cada pancada era pum. A mulher falou, que é isso? Tá louco, rapaz? Ô, índio quer ver se tem a veia primeiro no buraco.